A dengue se combate em todos os lugares, até no lixo. E aí, todo mundo cuida do lixo direitinho? Lugar de lixo é no lixo. Não jogue lixo em terrenos baldios. Esvazie garrafas, potes e tudo que possa acumular água antes de jogar fora. Amarre bem o saco de lixo e deixe a lixeira bem tampada. Gente, a dengue pode matar. Não deixe o mosquito nascer. E lembre-se, hein? A dengue é problema meu, seu e de todos. Ministério da Saúde. Brasil, um país de todos.